Sejam todos bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo do canal Neném Nossas Coisas. Estamos de volta aqui no sítio Ponciano, em Aroeiras, na Paraíba. De volta na casa do seu Dé, né? Concentração total na casa do seu Dé para adiantar, pessoal, porque as chuvas estão chegando. E não é força de expressão, não, pessoal. Olha isso aí, quando a gente tava colocando as telhas em cima. Olha o que aconteceu. Nossa, foi embora. Foi embora o cachorro. Olha. Foi embora, pessoal. Olha. Meu Deus, vamos ver. Vocês viram, pessoal? Esse vídeo tá espetacular. Não sai desse vídeo. Assiste o vídeo até o final. Que essa parte da chuva, pessoal, uma grande chuva, uma chuva espetacular, essa parte está no final do vídeo. Então você tem que assistir o vídeo até o final. Deixar o like, deixa seu comentário aí pra ver, pra quem tá lendo seu comentário, que esse vídeo é um vídeo de conquista, de bênção. São bênçãos que caem do céu e são bênçãos que vêm via internet, via canal Neném Nossas Coisas. É um vídeo de realização especial, de conquista. Vamos com nós? É, seu Dé. Telhado se iniciou aí, hein? É até em linha. É linha. Daqui a pouco é caipa, é riba, é teia, né? Depois das teias já tem onde se esconder. Já tem casa coberta. É. Já não tem mais medo da chuva nem de sol. Já tem onde se parar, cara. Meu Deus! Olha, pessoal, tá chovendo aqui, ó. Olha isso, pessoal. Meu Deus! Enquanto a casa aqui entrar, já tá parado. Tá vendo? Tá ficando da hora, pessoal. Começar aí a colocar, posicionar. Alinhar, aprumar as linhas, né? Tá ficando. E é tudo bem encaixadinho, né, seu Dé? É, tudo é bem encaixadinho. Feito as casinhas, é, os encaixes, é, né? Olha lá. As casinhas, tanto em cima como embaixo, pra encaixar a mão de força. É de qualquer jeito, não. É tudo bem feito. Vamos aí, pessoal. Vamos ver essa casa aí. Acompanhar aí a coberta da casa do seu Cláudio, né? Vamos ver como é que vai ficar aí essa casa. Vai ficar linda, hein, seu Dé? Depois. Depois de coberta, meu amigo. Tu já viu essa do seu Cláudio? Não. E outras aí que a gente fez, um monte aí. Genial, a seu Cláudio eu dei porque foi a última, né? Mas tem muitas casas aí que a gente... Eu vi um casalzinho de idosos que você fez. Agora eu não me lembro onde foi o lugar. Tu sabe quantas casas a gente já fez com essa aqui? Com essa? São 20. 20 casas com essa. Muita, né? Fora as reformas. Pequenas reformas. É muita casa. É, com essa aqui, pessoal, é 20 casas. Logicamente, fora as reformas, porque teve lugares que a gente fez uma cisterna, teve lugar que a gente fez um banheiro, fez um alpendre. Então, pessoal, são muitos serviços prestados aí à comunidade do interior. Comunidade carente, a comunidade do interior da Paraíba. Esse povo que tanto precisa. E a gente estamos por aqui, com o apoio de vocês, a gente vamos longe. Se Deus quiser, vamos nessa. Acompanhar o telhado da casa do seu Dé. No segundo dia de cobertura da casa do seu Dé, quem aparece por aqui? Marquinhos. Ah, sim! Nem tava reconhecendo, foi Marquinhos? Marquinhos, veio dar uma força aqui? Dá um apoio aí a Dé aí que ele precisa, né? O guerreiro. Falando nisso, olha onde vem ele ali com feixe de ripa. Eu ia falar um feixe de vara, hein? Estremei, viu? Ô, Dé, vamos cobrir essa casa que a chuva tá vindo ali, hein? É, vou ajeitar pra cobrir, hein? Cobrir, né? Daqui a pouco, né? Olha o sol de chuva. Ah, daqui a pouco o inverno tá. Aí, ó, bonitinho embaixo. Tá mesmo. E é isso, pessoal. Os meninos colocaram as linhas, logicamente, caibo, ontem. Nós estamos no segundo dia. E hoje vamos terminar aqui o telhado. Aí ontem colocaram as linhas, né? Demora um pouco mais para fazer as mãos de força e tal. Alinhar para o mar. E os caibos. E hoje começaram na ripa. Aí vai terminar a ripa. Daqui a pouco joga a telha para cima. Hoje tem três pessoas trabalhando. Marquinhos veio dar uma força. Tem dois pedreiros e um ajudante. Ontem também foi dois pedreiros e um ajudante ontem. E é isso. Daqui a pouco a gente vamos ver como é que vai ficar a casinha de seu Dé. Casinha entre aspas. Casarão, hein? Uma casa com 3 quartos.
não se pode chamar de casinha, mas sim de casarão. Bonita, show. Choveu por aqui ontem, hein? Vou perguntar se eu desse choveu por aqui ontem. Choveu por aqui ontem, seu Dé? Foi mesmo? Acho que vai dar boa. E hoje as crianças já estão por aqui? Estão tudo por aí. Quem tá por aqui também? A moça de seu Dé. Ai, quem tá falando ali? Vamos ver quem tá falando ali de perto. Quem tá apresentando aí a turma? É você, Francisco? E aí? Eles não foram pra escola hoje não, seu Dé? Não, foi não. Chegou da casa e não foi não. Tava com o bucho inchado. Tava com a barriga doendo? Bucho inchado, aí não foi não. Eita! É porque a barriga comeu muito, né? Aí a barriga foi inchada. Hum? Falou? Foi. Falou, tá grande. Foi. Então tudo foi, por aqui, já? Ó. A galinha põe ovo, Francisco? Pegou ovo já? Já. E ela melhorou naquele dia? Ela tava meio dodói. Tava, mas graças a Deus melhorou. Melhorou. Melhorou, não foi? Foi dar uma cachetinha. Foi o quê? O quê? esse Francisco é fogo, hein? Então hoje estamos todos por aqui. Esperando, ansioso, para ver a casa ficar coberta. Depois de ficar coberta, ninguém vai querer estar por aqui mais. Nessa casa abafada, nessa casa baixinha, todo mundo vai querer estar lá, né, seu Dé? E aqui, ó. Então, pessoal, quando tiver coberta, todo mundo vai estar... Correr pra lá, né? É. Vocês vão correr pra lá? Vocês vão comer? Não acha? Pode comer, meu filho. Olha, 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 pai, olha. Ó, já vai correndo, já. E é isso. A gente tá por aqui. Vai fazer outro? Mais café? Porque isso aí já foi, acabou já? Então é isso. Dé tá aqui preparando aqui café pra galera e tal. Tu vai pra onde, Chico? Atrás dos bichos? Então onde os bichos? Ah. Francisco continua com o sapato furado dele aqui, ó. Ah. E ontem tu mandou um áudio agradecendo, foi? Ah. Agradecendo a todo mundo que tá ajudando, não foi? Foi sim, tá aqui o áudio que ela mandou. Agradecendo a todo mundo por estar fazendo a casa do pai dela. Foi. Tu não sabia não? Foi. Ela mostrou você? Dizendo muito obrigado a toda você, neném, que tá fazendo a casa de pai, que ele não podia fazer. Não foi? É isso. E a gente tá aqui cobrindo a casa deles aqui. Até já. Vamos ver como é que vai ficar essa casa depois de coberta, hein? Depois de coberta vai ficar linda. Maravilhosa. Muito obrigado a todos vocês que estão participando, que estão ajudando. A casa de areia? Olha só, pessoal, nesse exato momento, esse menino aí, ó, acaba de ripar, né? Colocar a ripa, bater a ripa aqui e começaram o telhado. Começaram literalmente, aliás, começaram a subir a telha. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, que os meninos já começaram aqui a cobrir a casa do seu Dé, literalmente. Tá terminando aqui as ripas, enquanto o outro lado já vem com as primeiras telhas sendo colocado aqui em cima da casa do seu Dé. Já temos telha em cima da casa do seu Dé, pessoal, nesse exato momento, ó. Nesse exato momento, temos as primeiras telhas na casa de seu Dé. Daqui umas 2 horas, a gente volta a filmar de novo para vocês poderem estar vendo o andar da coisa aqui, ó. Tá vendo só? Até já, pessoal. Telha.
Que música é essa, Francisco? Que música é essa, Francisco? Tá cantando? Aqui é o seguinte, pessoal. Todo mundo trabalhando aqui em prol de uma casa, em prol de uma vida melhor. Aí, ó. Já pega no boi. Todo mundo tá alegre aqui, ó. O que aconteceu, seu Dé? Todo mundo tá cantando? É. Vixe. Será que vontade de morar na casa nova, né? Será que é comemorando já? Vai morar aqui nesse quarto aqui? Já é comemorando já? Parece que Francisco não é bom de laço. Ei, seu Dé. Francisco parece que não é bom de laço. Ele falou que era bom de laço, mas não laçou não. O garrote foi embora. Foi embora, a raca ré foi embora. Francisco, tu não é bom de laço não, Francisco. Os me brincando aqui. E o que é brincadeira, pessoal? Vamos ver se seu Dé é bom de laço. Francisco, eu vi que não é muito bom. Se você tá com o dedo doendo, vamos ver se. E o boi ali, ó. O bezerro, é um bezerro. Mas se eu der, vai lançar o laço. Quase, hein? Quase. Se eu der, vai conseguir laçar o bezerro? Ah, seu Dé não é bom de laço não. E a chuva tá chegando, pessoal, olha. Ô, seu Dé, a chuva tá chegando aqui, de volta. Ué? Mas a chuva de lá não vai pra lá? É. Só que ela tá voltando, né, parece? Voltando pra cá. Tá vendo, pessoal? E a gente aqui ainda falta cobrir um pedacinho aqui, ó. E a chuva tá chegando. E a gente tá faltando ainda terminar uma parte da casa. Aqui, ó. A gente tá correndo assim contra o tempo aqui. Pra não cobrir a casa antes que a chuva chegue aqui. A casa de Dé aqui no sítio Oceano, em Aroeiras, na Paraíba. Tá ficando show de bola aqui, ó. Obrigado a todos que estão participando, que estão colaborando, que estão ajudando. Deus abençoe a cada um de vocês, pessoal. E a chuva chegou, pessoal. Olha só. Meu amigo, a chuva tá voltando, é. A chuva tá voltando, hein. E a casa ainda falta cobrir esse pedaço aqui. Olha. Olha. Os meninos aí tudo trabalhando. Olha.
Olha aí, olha a chuva que chegou, pessoal. Seu Deus! Vamos ver se esse telhado aqui vai ter goteiro ou não. Olha só aqui, ó. Já coberta essa parte aqui, ó. Nós estamos na chuva, não? Estamos cobertinho? E os meninos não vão parar, não. Porque tem que terminar. Só falta um pedacinho. As meninas saltando ali na janela. Eita, minha mochila. Correndo a minha mochila lá, para não molhar. Olha. Molhou? Olha a chuva, pessoal. Graças a Deus. Uma grande chuva chegou aqui no Cipó Oceano, em Aroeiras, na Paraíba. Uma chuva que vem do sentido contrário. Olha isso. Olha isso. Olha. Pra vocês terem uma ideia. Fecha pra casa do cimento. Aqui, ó. E a mina vai direto. Vai dar pra ir, Marquinhos, aí? Dá, eu vou aqui, né? Vai dar pra ir, Francisco? Vai? Dá? Eu vou molhar todinho o homem. Qual que molhou? Lá tá molhando o cimento? Tá? Então tem que cobrir isso. Tem que cobrir, Débora. Corre. Ó o raio. Oi! É com vento, viu? Tu já tinha visto já? Francisco? Ainda bem que já até cumpriu essa parte aqui, ó. Mas mesmo assim, pessoal, olha. A rocha. Meu amigo! Você vai subir lá hoje? Não vai subir lá, não? Rapaz! Nossa! Foi embora! Foi embora o bujão aí, ó! Foi embora, pessoal! Olha. Meu Deus! Vamos ver! O bujão de água, o galão de encher d'água, aquele de 200 litros. Aquele galão de 200 litros. Ó, tá com medo ou não? Não? Olha, pessoal, olha isso aqui, ó. Olha isso. E o barreiro, será que encheu? Encheu. Os quadros só assim, enfeitando os. Será que ele tá dando conta? Será que ele tá dando conta ou não? Que susto no final, hein? Que susto, hein? Tu tá com medo? Tu tá com medo? Tu tá com medo, Francisco? Não. Não? Não. Puxa, ninguém tá com medo, não? Não. Só eu? Tu tá com frio, não é com medo? Eu vou ficar bem. Olha isso, pessoal. Olha a chuva. Rapaz. Levou o bujão, foi embora. Isso, galão. Que susto, Marquinho. E o barreiro, tá enchendo, Marquinho? Puxa, olha quanta água, pessoal, chegando aqui no barreiro. Olha quanta água chegando aqui no barreirinho aqui. Ó, água por aqui, ó. Ixi, mano. Ó. Ó. Eita! Olha! Quanta água chegando aqui, ó. Olha lá. Do mato. Meu amigo, aqui o negócio é puxado, isso. Água aqui, ó, porque tá esborrando pra cá, hein? Ó, no barreiro.
água, pessoal. Tá enchendo o barreiro. O negócio aqui foi puxado, hein, pessoal. Ó. Oh, o barreiro. Que beleza, hein? Ó o barreirinho. É, meus amigos. A chuva aqui veio de repente. Veio de trás pra frente, pessoal. Como se diz. Com vento. Levou galão embora, levou tudo. O negócio aqui foi rápido, mas foi de assustar, viu? Olha, pessoal, molhou a entrada aqui de casa aqui, molhou o cimento. Molhou um pouco, não foi? Foi, foi a lona, mas já tinha invadido a água, né? Ah, rapaz, o negócio aqui foi forte, viu? A chuva aqui foi forte, hein, pessoal? Tá vendo aqui o quanto ele sofre aqui? E quando, água ali, ó. Quando tem chuva, pessoal, é goteira pra tudo quanto é lado, né? Tu não sabe onde é que tá a roupa dela, não, cara? Ué, todo mundo molhado. E outra aqui, ó. Tem goteira pra tudo quanto é lado? E outra ali, ó. Todo mundo molhado, né? É. Rapaz, olha só, cai mais água dentro de casa do que fora. O negócio aqui foi assustador. Olha onde tá o cachorro. O cachorro subiu no fogão. Meu Deus, sabe? O cachorro subiu no fogão, pessoal, aqui, ó. Pra... Como se diz? Pra se livrar, pá. O negócio aqui foi feio, hein? Olha os pintinhos. Sei como não... Eles se escaparam, hein? Olha só. O barreiro pegou água rapidinho. Encheu tudo. Aquele barreirinho lá pegou muita água. Mesmo dentro de casa ali, mandou todo molhado, viu? Porque a água vinha de todos os lados, entrava pela janela, entrava pelas portas. Era chuva com vento, pessoal. Chuva com vento, hein? Uma chuva daquela que demorasse meia hora, meu amigo. O estrago era feio, hein? Ó, Marquinho. Mas os meninos guerreiros ali, os guerreiros não fugiram? Oi? Os guerreiros não fugiram, não? Não. Rapaz, como que pode? Tem que topar tudo. Só a chuva, vento. E vocês ficaram? Resistiram. Bravamente. Foi? Quase que o vento carregava, mas ficando. Rapaz, o negócio foi feio, hein? O vento carregou até o tambor de 10, hein? Levou embora? Pode lá, ele tá lá embaixo. Ó o roupão, foi o tambor, pessoal. Vamos ver se não encontra o tambor de 10. Que a chuva levou. A chuva com o vento, com tudo. Olha onde vai essa chuva. Rapaz. O negócio foi feio por aqui, ó. Desceu pra aqui o tambor dele a milhão. E tome chuva, e tome vento. Raio. Trovoada. E enfim. A gente se molhou todinho. Molhou o celular, não tinha como fazer nada, pessoal. Mesmo a casa estando coberta já. Mas a gente ainda se molhou. Olha só. Vamos ver parar o tambor aqui, ó. Tambor de 200 litros d'água. Vem parar aqui, ó. Olha isso aqui, ó. O Rio Paraíba tá lá embaixo, lá, ó. Vamos ver parar o tambor. Lá de cima, lá, pessoal, olha. Que susto, hein? Vocês imaginam o quanto que eles... O quanto de aperreio, né? Perrengue que eles passam dia de chuva forte naquela casinha ali, pessoal. Chove mais dentro de casa do que fora, pessoal. Vocês veem que uma chuva dessa com vento, chuva forte, uma casinha dessa daí não é nada. Ela não resiste, ela não para a chuva. É muita goteira, entra água pelo telhado, pelas brechas, pela janela, por baixo, por cima. E o cara fica aperreado, como se diz, todo molhado. Olha o cachorro correndo atrás, quero, quero. Olha o quanto que pegou água, pessoal, aquele barreirinho. Porque escapou, pessoal, muita água pra lá. Mas olha só. Já tinha bastante água. Aqui já encobre uma pessoa, pessoal, olha. Vocês lembram que tem umas pedras lá embaixo que a gente ficava? Olha isso aqui. Agora, o tempo de falta d'água, de escassez de água por aqui, passou, pessoal. Por enquanto, agora tem água aqui pra ficar sossegado de boa aqui. Água para gasto e tal. Graças a Deus. E a gente estamos finalizando ali o telhado.
pra gente finalizar aqui nossa batalha, nossa luta, dia de chuva de hoje. Sai 7 horas, 7 e pouco da manhã, pessoal, tô por aqui ainda. Quase 4 horas da tarde. E só vamos embora quando o menino terminar ali, ó. Finalizar o telhado ali, ó. Pouca gente. Finalizar o telhado. Mas a gente está concluindo aqui, deixando a casa que der o telhadozinho pronto. Bora, seu Dé, a rocha, seu Dé. Seu Dé, e essa chuva? Tu ficasse com medo? Olha a parede, pessoal, caindo barro aqui. Olha o tanto de barro que caiu da parede. Tá vendo, pessoal? O tanto de barro que caiu da parede. Eita, olha pra você ver aqui, ó. Tá vendo? O barro caindo da parede. Entrou água pra dentro, molhou cimento. Foi, seu Dé? Foi, molhou tudo. Seu Dé tá fazendo aqui um balde de massa aqui pra chumbar o capota ali, pessoal. Vai ficar chumbadinho. Estamos quase terminando aqui o telhado da casa do seu Dé. Estamos quase terminando. Todo mundo participando, as criançadas. Todo mundo por aqui. Só tá faltando Dona Branca. Mas as criançadas estão por aqui. Olha quanta água, pessoal. Quanta água depois da chuva. Agora tem água, seu Dé, hein? Estamos, pessoal, quase terminando. Do sítio Pouciano em Aroeira está coberta, posso dizer assim. Está coberta, pessoal. Mais uma etapa que a gente conclui nessa obra, nessa família, na vida dessa família, né? Mais uma etapa. Tão difícil que é conseguir cobrir uma casa, conseguir o telhado de uma casa. É muito difícil. Muito obrigado a todos que estão ajudando, que ajudaram. Muito obrigado o pessoal do grupo, né? Fizeram rifa, fizeram tudo aí para conseguir o telhado da casa. Se esforçaram, divulgaram, enfim, trabalharam, correram atrás, realizaram até rifa, fizeram campanha. Pra gente conseguir o telhado aqui da casa de seu Dé. E conseguimos. Se tivesse as calhas, seu Dé, quer dizer que essa terra tá cheia, né? Mas se tivesse, tinha esborrotado novamente. Tinha. Mas tá cheia, pessoal. Tá um palmo só. Só baixou um palmo mais ou menos ali, seu Dé? É, só. Marquinho, muito obrigado por ter vindo, Marquinho. É isso aí, pessoal. Vim dar uma força aí, o grande amigo Dé. Aê. Todo molhado aqui, mas muito satisfatório aqui. Que chuva é bênção de Deus. A chuva chegou e vocês não pararam? Não paramos, não. Pra terminar, realizar o sonho do grande amigo aqui, né? De ter a casinha coberta, né, Marquinho? É verdade. Porque depois que a casinha está coberta aqui, ó. Francisco, encosta aí na sua manga larga aí. Para aí, Francisco. Para aí, Francisco. Olha aí, ó. Casa coberta. Olha que sonho, Dé. Dé. Olha que sonho, que realização, que conquista. Uma casa coberta, Francisco com a polha dele aqui. Quarto de milha. Aqui, ó. Tá bom demais, tá não, seu Dé? Com a casona coberta aqui, ó. Francisco é meio ligeiro aí, meio alvoroçado, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que realizaram e estão realizando aqui o sonho dessa família, viu? Olha o Francisco passando água com a besta aqui, ó. Ela deita? Encheu de água aqui, pessoal, de repente. Cauã com a sua burra. É, Marquinho, o negócio tava difícil, mas a gente conseguiu, hein, Marquinho? Conseguiu, graças a Deus. Aquela força aí, aquela garra e força e determinação aí, tá realizando o sonho do meu amigo Dé. A parte mais difícil já foi superada aqui, foi o telhado, né, Marquinho? O telhado. Agora os pedreiros agora vão trabalhar na sombra. E vai fazendo aos poucos, né? Vai fazendo aos poucos, consegue cimento, faz o embolso, consegue cimento, faz o piso e assim vai, né? Agora o telhado não é a parte difícil, pessoal, porque você tem que comprar todo o telhado. Se der 10 mil, tem que ter os 10 mil. Se der 5 mil, tem que ter os 5 mil.
Ou seja, não tem como ir fazendo pro pedaço o telhado, né? É verdade. Tem que fazer todo... fazer emenda. Não tem como. Tem que comprar todo o telhado, pessoal. A madeira e a telha. Aí é uma parte difícil. Então a gente conseguiu passar dessa fase difícil, seu... Seu Marquinho. É isso aí. Show de bola? Show de bola. A casinha tá ficando... Primeira mesmo. Primeira também tá ficando... Tá ficando não. Ficou a tua casa lá também, a foi? A minha casa. Ficou show? Primeira. Tá com as portas já? Tá com as portas. Só não tá pintada? Só ou tá, tá já? Pintada, mas quando tiver pintada, vocês vão ver aí como é que vai ficar, hein? A gente vai filmar quando tiver pintada. Porque tu conseguiu a tinta com o meu amigo... Bill Alves. Bill Alves. Grande Bill Alves. Conhecido aqui pra nós aqui da região. Como quem? Bill de Benício. Oh, então é da região de vocês? É, da região aruerense aqui, de Aroeira. Tá vendo? Gente boa. Aí, a tinta tá por lá então já? Não, a tinta tá lá... Na casa de matéria de construção. Mas já tá pago, né? Tá pago. Qualquer momento o cara vai lá... E retira, né? Busca e pinta. Falta comprar o selador e a tinta de fora. Sim. É, mas tem recurso? Tem. Acho que tem. O selador é 75. Dá pra pagar as diárias que tá pra... Trabalhando? A reformazinha que tá fazendo lá ainda. Que é pra botar a porta da cozinha. Foi pra colocar as portas e a porta da cozinha. Já abriu a porta da cozinha? Não. Tem que fechar um lado, né? E abrir em outro lugar, né? É, isso mesmo. E colocar a porta no local. Mas isso aí, com mais um dia de serviço ou dois, aí vai... Vamos ver o recurso que fica pra nós. Se alguém quiser, pessoal, doar para a obra do Marquinho, pra gente finalizar lá, eu vou estar... Nos procure. Não vou deixar o Pix aqui pra não atrapalhar. É, não, deixa... Você vai lá nos vídeos de Marquinho e procura o Pix lá. É, isso. Ou entra em contato conosco, né? Que a gente dá o Pix Marquinho. Porque se eu deixar o Pix aqui, a pessoa vai depositar para der no Pix Marquinho. Aí verdade, mistura. Verdade. Porque esse vídeo aqui é um vídeo de ideia. Então o Pix que tá na tela é o vídeo para a obra aqui de ideia. Aqui. A intenção hoje aqui, a nossa intenção hoje era cobrir a casa de Dé. Ajudar a Dé. Cobrir a casa dele. Que é uma pessoa de coração bondoso. É um lutador, merece, né? É um guerreiro, é um batalhador, né, Marquinho? Que merece, né? Estamos lutando aqui para realizar o sonho dele. Muito bem, é isso aí, Marquinho. A briga hoje aqui, a luta, a batalha foi para realizar o sonho de Dé aqui. E foi uma batalha grande, Marquinho. Grande. Eu mesmo... Embaixo de chuva, vento. Enfrentei uma... Trovoada. Uma tempestade, não foi, Dé? Foi. Muita chuva. A chuva molhou mesmo. Foi, Dé? Muita chuva. E ninguém parou, não? Não, pagado. Pegado, pessoal. E as telhas vão dar, hein, pessoal? Vai dar certinho as telhas aqui, ó. Ali já tá faltando ali, vai caber ali mais ou menos umas 50 telhas. E ainda tem essas daqui, ó. Essas daqui, um pouco ali, ó. Um pouco aqui. E um pouco ali, ó. Então, as telhas deu o que sobrou, pessoal, um pouquinho. Vai sobrar mais ou menos 100 telhas. Nossos cálculos, aqui, ó. Mais ou menos 100 telhas ou mais. Nossos cálculos tava certinho. Eu falei 2.500 telhas. Eu falei 2.500 telhas dá de sobra. E foi isso. Deu o que sobrou. Muito obrigado a todos vocês que participaram. Vou aqui agradecer aqui o nome das pessoas aqui, né? Ô, Ivonaldo. Ivonaldo Pedreiro Capoeirístico. Tu lembra como é o nome das pessoas que fizeram lá a rifa e tal? Não lembro, né? Mas a gente vamos aqui. Buscar aqui agora, pessoal. Pra gente agradecer aqui o nome... do pessoal que fez a rifa aqui, pra gente poder agradecer o nome deles também. Eles fizeram a rifa, pessoal, e conseguiram esse dinheiro aqui pra comprar o telhado. A gente só entrou com 600 e pouco aqui pro telhado. O restante foi tudo eles que conseguiram. Muito obrigado mesmo a esse pessoal de Aroeira. Deixa eu ver se eu encontro aqui um menino aqui. Vamos ver se eu encontro. Vamos ver. É isso aqui, ó. Ele fala assim, ó: José, Ana Paula, Cíntia, Alisson, Eduardo e Aline. Todos do grupo ECC da Igreja Católica. Grupo ECC da Igreja Católica. Eles que fizeram a campanha, eles que fizeram a divulgação, fizeram a vaquinha, fizeram a rifa online. Fizeram tudo aí, viu? E conseguimos aí quase 4 mil reais, viu? Deu 3 mil, não sei quanto aí o valor que eles conseguiram aí. Juntando tudo, né, pessoal? Juntando tudo. A madeira e a telha. Então, muito obrigado a esse povo aí. A essa galera. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe.
Estamos finalizando por aqui. Mais um dia de trabalho, quase 4 horas, e a gente vamos embora, pessoal. Porque hoje é dia de enfrentar lama, Marquinho. Oi? Hoje é dia de enfrentar lama? Hoje é dia de cortar lama, igual trilheiro. É? Homem, essa serra é só barro, massapê. Hã? Homem, quando nós subir agora é dar trabalho. Olha lá, falar em enfrentar lama, olha ali, tanto falando? O Francisco. Francisco enfrentando a lama ali, a água, tudo, ó. Vamos falar com o Dé pra nós finalizar? Pra Dé agradecer aqui o povo aqui? Vamos lá. É, tem calor, mano. Ô, seu Dé, vamos finalizar aqui o vídeo aqui? Agradecer a turma que nos ajudaram a realizar esse sonho aqui. Cadê o sonho? Olha o sonho aqui, ó. Marquinho tá na porta do sonho ali, ó. Marquinho tá na porta do sonho. Sai da porta do sonho, Marquinho. Vem mais pra cá, seu Dé. Pode vir pra cá, Marquinho. Aí, ó. E o sonho lá? Lá no fundo, lá, ó. Era um sonho difícil, seu Dé. Um sonho é um sonho. Difícil. Era, muito né? Difícil mesmo. Por enquanto, a realidade do seu Dé era se consolar com essa realidade aqui, ó. Por causa do... Os barros caindo. Os barros caindo, cheio de goteira, cheio de inseto. É, muito quente. Tinha que pular o cupico, né? Não, é. Tem muito inseto, não tem esses buracos. Então tinha que se consolar com essa casinha, com essa realidade, né, Marquinho? É verdade. Mas hoje, Marquinho, depois que entrou em ação uma turma grande, eu digo assim, anjo enviado por Deus, a realidade já é aqui, ó. É. Já é essa a realidade. Aqui, falar a verdade, colocou as... Ah, não. No meu caso, se fosse no meu caso, né? Colocou as portas, colocou o piso. Homem, já é uma mansão. É, já é uma mansão. Já tem onde... Né? É, né? Já tem... Já... Porque tipo assim, ó. Em caso de necessidade, já podia correr até pra cá. É. Uma necessidade muito grande. É. Se eu der, tem o que a dizer a esse povo, né, Marquinho? Esse povo que fizeram, que estão fazendo isso. Quais as palavras de agradecimento? Diga aí. Eu quero agradecer a todo mundo. Valeu, obrigado a todo mundo que estão ajudando. E ajudaram e estão ajudando ainda, né? Porque a gente está terminando de fazer, né? Uma parte, né? Uma parte, é. Ainda tem muita coisa para fazer, né? Tem muita coisa para fazer. Muito obrigado a todos e estamos aí. Deus abençoe a todos, Marquinho. Deus abençoe. E eu peço, pessoal, para vocês aí que... Continua ajudando ele, cara. Eu sei que ele precisa. Ele é gente boa demais. E necessitado, né? Que pra você ver aí, ó. É um homem batalhador, um guerreiro. É um exemplo de pessoa, viu? Um exemplo de pessoa mesmo. Eu tenho a agradecer a todos também que me ajudaram também. Tá ajudando ele. E ajuda sempre esse cara aqui, ó. Neném, essas coisas aí, ó. Muito bem. Obrigado pelas palavras, Marquinho. E tu, tá achando bom? Ficou bonita a casa? Ficou? Era assim mesmo que tu imaginava, tal. Tu acha que vai ser aqui com a casa? Então é isso, pessoal. Todos estão felizes. É isso aí. Então, todo mundo alegre. Tá contente, né? Tô satisfeito, então? Primeiramente, essa conquista. E segunda, a bênção que caiu foi a chuva. A chuva é pra... Duas bênçãos, né? Duas bênçãos ao mesmo né? tempo. Obrigado a todos, que Deus obrigado abençoe a cada Tchau. Um de vocês. Valeu. Enquanto isso, pessoal, olha só. Virar pra cá, olha. A galera dando banho ali nos animais. Vamos nessa. Tchau, pessoal.